Noakhali. Noakhali é um distrito no sudoeste de Bangladesh com pouco mais de 3 milhões e 100 mil habitantes, sendo 95% deles muçulmanos. Em todo o Bangladesh, os bengalis são o grupo etno-religioso predominante, com uma população de 146 milhões, cerca de 90% da população. Esse fato torna Bangladesh o terceiro maior país de maioria muçulmana, seguem o ramo sunita do Islã, depois da Indonésia e do Paquistão. Os muçulmanos bengalis são o segundo maior grupo étnico do mundo, atrás apenas dos muçulmanos árabes. Infelizmente, Noakhali tem tristes marcas que ainda impactam a vida do povo que ali mora. A trágica história dos hindus de Bengala Oriental, atual Bangladesh, começa com o genocídio de Noakhali, que foi um prelúdio para o que se desenrolou nos anos seguintes. Em 1946, o distrito de Noakhali foi o cenário de uma terrível carnificina. Cerca de 5 mil hindus foram massacrados, centenas de mulheres violentadas e milhares convertidos ao Islã à força. Muitos fugiram para a Índia. As brigas entre hindus e bengalis ainda continuam. No final de 2021, uma multidão de mais de 200 pessoas supostamente atacou um templo hindu no distrito de Noakhali, em Bangladesh, matando um de seus membros. O povo de Noakhali fala o dialeto Noakhaila. Os grupos escolarizados, elitistas, políticos e influentes de Bangladesh normalmente preferem a forma padrão do bengalês para a comunicação mais pública. Eles conservam o dialeto para a comunicação privada, restrita aos membros da comunidade nativa da Grande Noakhali. A cada ano, as chuvas de monção causam altas inundações em mais de um terço do Bangladesh. A luta constante com a natureza fez com que a maioria das pessoas viva com menos de $1 por dia. Por causa disso, muitas crianças trabalham e as meninas se casam muito cedo. A poluição, os precários padrões de segurança, as doenças transmitidas pela água e a falta de infraestrutura e as baixas taxas de alfabetização persistem. A população cristã, 1%, sofre crises de perseguição e opressão. No entanto, com tantas necessidades ambientais, de justiça social e humanitárias, muitas igrejas de Bangladesh mostram o amor de Cristo na prática, por meio do trabalho de socorro. Oremos. Clame a Deus pela paz em Noakhali, que o ódio existente no coração das pessoas há décadas possa ser quebrado por meio do amor de Cristo. Rogue ao Senhor para que envie obreiros para sua seara em Noakhali, que as pessoas possam ver na prática o amor de Deus por meio de seus filhos. Ore pela igreja em Noakhali, que no meio de tanta perseguição e opressão, ela seja fortalecida na fé, que mesmo nas lutas, ela continue ajudando o próximo e refletindo o amor de Jesus para todos ao redor. Clame para que 10% dos muçulmanos de Noakhali e de todo o Bangladesh se rendam aos pés do Senhor Jesus até o ano de 2030.